Olá, pessoal. Um homem de 42 anos morreu após um suposto ataque de abelha que ocorreu em Juazeiro do Norte, aqui no interior do Ceará. O corpo de Hernandes Chaves, um reciclador, foi encontrado por populares em um matagal no bairro Planalto. De acordo com informações do Corpo de Bombeiros, o cadáver apresentava picadas provocadas por abelhas. Ao encontrar o corpo, o morador ligou para a família do reciclador, que reconheceu o corpo. O caso está sendo investigado e um laudo da causa da morte deve dar mais detalhes. O caso está sendo investigado pela Polícia Civil. Nós estamos de plantão e podemos voltar a qualquer momento com outras informações aqui no canal ou internauta no YouTube. Até o próximo vídeo.